Sinti Regional de São Miguel do Oeste realizou um trabalho com integrantes do jurídico do Sinti. Foram realizadas visitas nas regiões de Tapiranga e Dionísio Cerqueira para esclarecer dúvidas dos educadores e educadoras. Foi um dia bastante cansativo, de bastante trabalho, mas um dia muito produtivo, onde os professores puderam tirar as dúvidas que eles têm em relação à questão dos processos, da demora dos pagamentos. O objetivo é estar esclarecendo os professores, dar encaminhamento a todas as questões do jurídico e também solicitar aos professores que façam o seu recadastramento no site ou na própria regional, né, com o objetivo de estar atualizando as procurações e o próprio cadastro. Nós estamos em plena atividade da nossa campanha salarial. Tivemos já uma audiência na semana passada e temos marcado também uma nova audiência com relação ao edital de ACTs. Na audiência da semana passada ficou confirmada a questão da descompactação da tabela salarial, são 10% para esse ano, 50% agora em maio e o restante em novembro, somando os dois dará 10% para os habilitados, né, para os não habilitados serão 5%, 50% agora em maio e o restante em novembro. A importância dessa atividade, ela consiste no fato de que há sim um desmonte, uma desmobilização da categoria, né, principalmente em relação à escalada neoliberal que a gente está vivendo, né. Inclusive, precisamos nos manter unidos enquanto categoria, justamente porque nem sempre podemos contar com o Poder Judiciário em relação ao que a gente entende como aquilo que seja justo, né.